You can own this city. You have everything you need. All it takes is all you got. Fast asleep, you can take it all if you just did it. Thiago, virada de jogo na direita da bola. Olha o gol! O chute cruzado, olha o gol! Gol! Esquerdinha tocou no Thiago Mendes, olha o Eric, chegou, bateu! Gol! Mas a mudança do William Barros de lado, isso é interessante, porque consegue ir pro lado do Felipe Macedo. Vai, olha a escapada do Eric, vai chegar na área, na frente do Marcelo Lomba, tocou! Gol! Com a vantagem, que é o que ele busca para a final do campeonato. E olha o Goiás aí, a bola que foi tocada, ela passou. Gol! Momentos iniciais do jogo aqui no estádio Serra Dourada. Bruno Henrique sobe, conseguiu desvio. Wesley vem para a briga. Fez o toque pro meio. Gol! Wesley brigou entre 3-4 marcadores, conseguiu o chute, a bola tocou no... Aí o cruzamento na área, Eric! Gol! Leandro, deixando tudo igual aqui no Valdeir José de Oliveira, para a festa da... Para lavar a alma, para garantir o Goiás na próxima fase da Copa do Brasil...
Pedro fez milagre e evitou o gol de Eric. Vai marcar, sentou mais um, vai tentar um golaço. Defendeu Leandro, bota pra fora. Tonight.
Toca outra vez no Thiago Mendes, Eric passou. Olha a bola com o Eric de bicicleta, mandou ela cheia. Cruzamento, a bola passou para o Goiás, bateu pro gol! Nós vamos rodar a vinheta para a revelação do campeonato. Muito bem, parabéns portanto ao Eric, mais um menino com muito futuro. O Mendes, olha o Eric, chegou, bateu. A área na frente do Marcelo Lomba, tocou. Isso aí, a bola que foi tocada, ela passou. Fez o toque. Foi pra área, a bola é pra ele, tocou. Cruzamento na área, Eric.